Cada vez mais, o WhatsApp, o Zap Zap, substitui as ligações telefônicas, se tornou um instrumento de trabalho oficial. A rede social facilita a marcação de horários e se consolidou na preferência para o controle da agenda. Na rapidez que o dia faz, a tecnologia parece que chegou como um suspiro a mais para dar conta de tudo. Neste salão de beleza, por exemplo, 90% dos clientes entram em contato pelo WhatsApp. É mais viável, porque normalmente a gente não consegue atender, né, na correria do dia a dia, mas o WhatsApp você fica com a conversa gravada, é tudo mais viável hoje em dia. Tem uns que ainda ligam, mas sabe por quê? Pedindo o telefone do WhatsApp para marcar um horário. Nessa clínica odontológica não é diferente. O aplicativo de mensagens também caiu no gosto dos pacientes. 70% dos nossos clientes, eles marcam pelo WhatsApp, né? E nas ruas, o que será que a galera prefere? Dar aquela ligadinha ou ficar na mensagem? WhatsApp. Mais rápido? Mais rápido. E você? Também. WhatsApp é mais rápido? É, mais prático, né? É tudo na internet, até para você ver as consultas certinho, tempo de vaga, ajuda bastante. Eu preciso aprender com esse pessoal e a gostar mais do WhatsApp, porque eu deixo um monte de pessoas sem resposta. Preciso aprender a ser mais educado no WhatsApp.